Gente, eu não tô sentindo o cheiro de Enê. Vou transferir aqui pro potinho. Vamos ver no cabelo como é que fica. Mas ele não tem cheiro de nada. Tem um cheirinho bem leve mesmo, quase não dá pra sentir. Eu acabei de aplicar, ele fica de 1 às 2 horas, então vou deixar de 2 horas. E depois eu mostro pro resultado. Então, Pitucas, voltei pra estar falando pra vocês qual foi o resultado, o que, que eu achei desse Enê. E vocês vão me ver no próximo vídeo com essa blusinha, que é o dia seguinte. Eu já gravei um vídeo, então se vocês visualizarem essa blusinha tricolor de novo, já sabe que é o outro vídeo, não é esse do Enê. Então vou mostrar pra vocês agora o que eu achei. Olha a raiz, ela ficou ainda um pouco alta. Acho que, na verdade, ficou bem alta. Mas ele alisou. Ele alisou, sim. Não tão forte, mas ele deu um alisamento bem legal, mas deixou a raiz altinha. Porém, eu adorei esse Enê. Ele não deixa o cheiro no Enê. Pelo menos em mim, não deixou aquele cheiro de Enê forte. Deixou muito fraquinho. Muito fraquinho mesmo. Ele deixou o cabelo bem brilhoso. Olha o brilho que ele deu. Ele parece que deixou o tom do preto bem mais forte, mas sabe, pro preto azulado, assim, um pigmento de cinza muito mais forte. Então, ó o brilho que ele deu. Cabelo bem bonito. O cabelo ficou mega macio, soltinho, parece que ele soltou mesmo, que eu passei no comprimento também. Ficou muito bom, ficou muito macio. As pontas também, eu achei que deixou ele com as pontas bem macias, não deixou aquelas pontas ásperas, durinhas, que parece que tá lisão. Pra passar ele, eu achei ele bom. Porém, se demorar muito, pra quem começou aí a aplicar Enê, se demorar muito, muito, muito na aplicação, ele vai dar um pouquinho de ressecado. Então, pra quem tá começando, eu não indico que ele tá fazendo, né, a aplicação moicano. Deixa pra fazer com outro Enê mais malinho. Ele não é tão aguado, né, não é Enê tão aguadinho. E também não é um Enê tão ralinho, ele tá no meio. O cheirinho dele é muito bom, é quando você bota ele pra embalagem, você não sente o cheiro de Enê, você só sente no cabelo, e porque tá muito calor. Então, eu acredito que no frio ele não deve deixar cheiro nenhum, porque ele deixa o cheiro bem pouquinho mesmo. É um Enê que eu estou apaixonada, com certeza ele vai entrar pra minha lista dos preferidos. Esse foi um dos melhores Enês que eu já usei da Divina Dama. Eu gostei muito do resultado dele. Apesar de que ele não deu aquele liso de bam, né? Mas ele alisou, sim. Muito mais do que outros Enês que eu já usei até da própria linha. Porém, essa minha raiz deu uma crescidinha e não dá jeito. Só com a aplicação mesmo. Então, eu gostei muito. Muito mesmo desse Enê. Eu adorei o brilho que ele deu. Eu tô encantada com esse brilho. Tô apaixonada por esse brilho mesmo. Deixou ele bem macio, bem gostosinho, bem soltinho, bem natural. Então, tá super aprovado, super indica esse Enê. Ele tem queratina, não esqueçam disso. Então, vai na dose aí, né? Vai agora na dose. Mas ele tem queratina, ele cumpre o que ele promete, ele alisa e deixa os cabelos bem macios mesmo, bem sedosos, bem brilhantes. Ele foi muito bom. Então, se você já usou esse Enê, comenta aqui embaixo se deu certo com você, se não deu certo com você. Vamos conversar, saber. Eu gosto de trocar essa experiência com vocês, principalmente sobre o Enê. Eu adoro falar sobre o Enê, então deixa aqui embaixo. Não esqueça de estar curtindo o vídeo. Curtam os vídeos, meninas. Por que não? Curta esse vídeo aqui, porque é o joinha de vocês, que eu fico sabendo se o conteúdo está sendo legal. Compartilha para as amigas, para elas darem sua opinião. E se vocês trocarem também, conversarem bastante. Se é a primeira vez, inscreva-se aqui no canal. Deixa aqui embaixo também sugerido o Enê que você quer que eu faça resenha. Até a próxima. Tchau!